Aqui é o Jorge sempre trazendo tudo o que acontece no Vasco para vocês. Antes da notícia, curta o vídeo e se inscreva no canal para receber tudo sobre o Vasco em tempo real. Depois da derrota no Clássico contra o Flamengo e a pressão da torcida, ocorrerá novas mudanças no time titular do Vasco no próximo domingo, contra o Internacional, no Beira-Rio. Alterações têm sido frequentes nos últimos jogos. Na última rodada, por exemplo... O treinador Maurício Barbieri trocou não só as peças, mas o esquema e apostou em um time com três zagueiros. Outra novidade foi Luca Orellano, que fez sua primeira partida como titular no Vasco. Entretanto, as alterações não surtiram efeito e não agradaram ao torcedor. Para a partida de domingo, Barbieri contará com pelo menos mais uma opção de Marlon Gomes. O jovem de 19 anos só fez uma partida como titular no Brasileirão, derrota por 1 a 0 para o Bahia, mas foi peça importante na seleção brasileira Sub-20 de Ramon Menezes. Me conta nos comentários que mudança você faria no Vasco se fosse o técnico. Além de Marlon, Andrei Santos também regressou da disputa do Mundial Sub-20, mas é dúvida para a sequência do Vasco. Titular nos cinco primeiros jogos do Brasileirão, Andrei vinha atuando pela seleção com dores no tornozelo e será avaliado no clube. No vídeo anterior, nos falamos sobre uma péssima notícia que ocorreu no Vasco, se você ainda não viu, corre lá, nos vemos em alguns segundos. Logo logo eu volto trazendo mais notícias em primeira mão.